Olá, pessoal! Hoje nós vamos trabalhar com esse trigraph aqui, que é o ear, ok? Ele é um trigraph porque tem três símbolos, né? Três letrinhas, tá? Que juntas formam apenas um som. Então, aqui nós temos um trigraph. Esse trigraph, ele pode causar bastante confusão, porque ele tem três sons diferentes. O primeiro deles é muito parecido com esse som dessa palavra que a gente tem no inglês, né, que é o ear. E esse som, ele é representado dessa forma aqui, ok? Essa palavra, ela existe no inglês, ok? Que significa orelha. Ear. Nós podemos ainda ter um segundo som diferente, que ele é representado dessa forma, que é o mesmo som que a gente encontra, por exemplo, na palavra pear. Um outro som ainda pode surgir quando a gente tem essa representação aqui, tá? Vocês podem ver assim, e às vezes também a gente vê juntinho assim, ó, que é como se fosse uma letra E maiúscula mais um Rzinho minúsculo do lado, ok? Esse aqui a gente vai encontrar, por exemplo, na palavra learn, que é aprender, ok? Então, nós temos learn, Nós temos o air, que é como em pear. E nós temos o ear, ok? Aqui na palavra ear. Não é necessário que a gente aprenda essas formas de se representar, ok? O interessante é apenas a gente saber que existem três sons diferentes. Então, aqui nós temos algumas palavras, ok? Todas elas com o trigraph que a gente está trabalhando, que é o E-A-R. Mas aqui tá tudo misturado, tá? Nós temos todos os sons que podemos encontrar nesse trigraph. O que a gente vai fazer? Nós vamos tentar identificar quais são as palavras que têm o mesmo som da palavra ear, ok? Então, vamos lá, vamos começar aqui por cima. Nós temos clear and ear tem o mesmo som. Então, nós vamos circular essa, porque essa também vai ser representada dessa forma. Aqui, nós temos a palavra wear, que é vestir. Nessa aí, a gente já não vai ter o mesmo som, ok? Não vamos ter o som ear nessa frase, nessa palavra. Ear. Nessa também vamos circular, porque essa temos o mesmo som, ok? Ear, ok? A gente tem que acrescentar, ok? Esse som do Y, então fica mais longo. Ear. E aqui fica ear. Uma palavra que causa bastante confusão, aqui é o bear, que tem o mesmo som, ó, de wear, bear, wear. Depois nós temos aqui a palavra heard. Também não tem o mesmo som do ear, ok? Temos aqui earth. Também não vai ter o mesmo som, tá? No entanto, tem o mesmo som aqui de heard. E a última, nós temos aqui fear. Então, aqui, dentre essas palavras, nós vamos ter clear, fear e ear, com o som ear. Aqui nós temos várias palavras, então, com esse som ear. Nós temos a própria palavra ear, clear, ear, near.
appear, here e beard. Todas elas com esse sonzinho aqui, representado dessa forma. Nós temos aqui, então, 3 palavrinhas com esse som que é a palavra earth, earth. Temos early, learn, and heard. E aqui, com o som air, ok? Nós vamos ter bear, wear, and tear. Tear aqui é cortar, rasgar, né? Alguma coisa. Mas também existe a mesma palavra, mesma escrita, mas com uma pronúncia diferente, que é tear. É a mesma escrita, ok? Mas tem pronúncias diferentes. Então, essa palavrinha aqui, ela tem 2 formas diferentes de ser pronunciadas, e aí, dependendo como você pronunciar, ela vai ter um significado diferente também. Então, se a gente falar tear, vai ser rasgar. No entanto, se eu pronunciar como tear, aí são lágrimas, ok? Lágrima, no caso. Então, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, ok? 3 formas diferentes de pronunciar esse trigraph. E até a próxima!